quem devo minha presença quando eu toco? Toco para Deus ou sou tocado por Ele? Ou é Ele quem toca, quem ouve, através da música que eu expresso? Através dos devidos afetos barrocos, Bach escolheu só tocar para Deus, criando lindas melodias, onde as notas são tecidas como cores, cujas intenções são provocar diferentes sensações em quem as ouve. Notas compostas usando contrastes de tom, cores, de intensidade, de ritmo. Notas trabalhadas através de temas que caminham entre diferentes tonalidades e que vão se desdobrando para expressar conversas, contar histórias feitas para expressar o interior de cada um.